Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa, cobrir-te-á com as suas penas. Sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1000 ao teu lado, e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra. Calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação, e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida, e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na carta aos Romanos, capítulo 5, começando no versículo 6. Porque Cristo, estando nós ainda frágeis, morreu a seu tempo pelas pessoas ímpias. Dificilmente alguém dá vida por uma pessoa justa. Por uma pessoa de bem, talvez haja alguém que se disponha a morrer. Mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, quando ainda estávamos em pecado. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Querido irmão, querida irmã, paz e bem. Um bom e abençoado final de noite para todos nós. Hoje, oremos pelo povo brasileiro e por toda a humanidade, para que haja justiça social neste país. Justiça nascida da paz que nasce a partir de um povo que tem acesso à saúde, à educação, ao alimento, que não haja fome em nosso país. Oremos também pelas pessoas enfermas, pelas famílias enlutadas, por todas as pessoas que no Brasil e no mundo atravessam grave tribulação. Oremos. Onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos, e para quem em segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos, com a inspiração do Teu Espírito Santo, para que Te amemos com perfeição e dignamente glorifiquemos o Teu santo nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Oremos pela justiça social. Oremos. Eterno Deus, em cujo reino perfeito nenhuma espada é desembainhada, a não ser a espada da justiça, e nenhuma força é conhecida a não ser a força do amor. Guia-nos e inspira o trabalho de quem luta pelo teu reino, para que todas as pessoas encontrem segurança no amor que afasta todo medo e na companhia bendita de todos os santos e santas, revelada em Jesus Cristo, o Salvador. Oremos pela paz que nasce de um país justo, igualitário e fraterno. Oremos, bondoso Deus, Criador do universo, em tua graça nossos olhos vislumbram novos horizontes, onde as pessoas oprimidas conhecem a libertação, as entristecidas a alegria, o mundo fragmentado a unidade. Que a utopia de teu reino esteja acesa em nossos corações. Que nossos passos sejam de esperança. Que nossos braços trabalhem pela paz. E que nossos lábios proclamem uma súplica de amor pela vida. Mediante Jesus Cristo, o Príncipe da Paz. Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado. Compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é se doando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Que Deus, Pai de amor materno, derrame bênção da saúde na vida de todas as pessoas enfermas. Coloco diante da presença de Deus as famílias enlutadas. Que Deus console o coração dessas pessoas que atravessam o luto. Oramos também pelas pessoas que passam fome, pelas pessoas desempregadas, pelas pessoas em condição, em situação de miséria, em situação de rua. Senhor, tem misericórdia do teu povo. Escuta os pedidos de oração que foram colocados no chat, na estreia, nos pedidos de oração, nos comentários dos vídeos. Senhor, abençoa a todos e todas que agora escutam este ofício. Querido irmão, querida irmã, faça sua prece, sua oração. Oremos. Guarda-nos, Deus amoroso, em vosso amor misericordioso e em vossa proteção. Acalmai os nossos medos neste momento de grande angústia e ajudai-nos a atender seu chamado para não termos medo, que possamos conhecer verdadeiramente vossa presença e vossa promessa de que nada, absolutamente nada pode nos separar do vosso amor em Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Oremos o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu reino, poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor, em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho. Que o vento esteja sempre às tuas costas. Que o sol brilhe quente sobre a tua face. Que a chuva caia suave sobre teus campos. E até que nos encontremos de novo, que Deus o guarde, aguarde na palma da sua mão. E que as bênçãos de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, sejam conosco, hoje e para sempre. Amém.